mãe, muito obrigado por ter lembrado o meu dia. E mãe, eu vou ganhar algum presente do Dia das Crianças? Lógico que vai sim, meu filho. A gente vai lá na loja comprar o seu presente agora. Foi por isso que eu vim aqui, pra chamar você pra nós lá na loja escolher o seu presente. E ah, filho, sabe, a mãe do Paulo acabou de ligar pra mim e falou que o Vitor tá lá na casa deles e é pra você ir lá também, pra vocês brincarem o dia inteiro. Mas eu também tô com um pouco de medo de ir na casa do Paulo, sabe? Mas por quê, meu filho? Como assim você tá com medo de ir na casa do Paulo? Ele é seu amigo desde a época que você entrou na escola. Eu acho que ele não gosta de mim, mãe, porque eu sou pobre. Olha, filho, eu acho que isso deve ser coisa da sua cabeça. Se você comprar essa motinha pra mim, eu juro pra senhora que eu vou me dedicar à escola igual eu nunca me dediquei antes, mãe. Eu vou me esforçar tanto, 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 que vai ser só 10, 10, 10, 10 todo mês, mãe. A senhora vai ver. Ô, meu filho, me desculpa, mas a mamãe não tem. Oi, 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 oi. Eu ouvi a conversa de vocês e eu percebi que o seu filho quer muito essa motinha, né? Toma aqui o dinheiro pra você comprar a motinha pra ele. Esse homem vem aqui na loja todos os dias e ajuda alguma pessoa diferente. Queria muito saber quem que é esse homem, qual que é a história dele. Bom, filho, aqui está a sua motinha. Parabéns, você conseguiu a motinha que você tanto queria. Você conseguiu realizar seu sonho. Olha onde que seu esforço te levou. Ah, muito obrigado, mãe. A senhora não sabe quanto que eu queria ganhar essa motinha. Mas bom, mãe, agora eu vou lá na casa do Paulo pra gente poder brincar logo. E eu só quero ver a reação dele. Eu acho que ele vai ficar muito feliz por mim, por causa que essa motinha aqui, mãe, também é o sonho dele. E nem ele tem ainda. E eu já tenho, eu vou dividir com ele e vou brincar com ele. Eu acho que ele vai ficar muito feliz por eu ter ganhado essa motinha. Tá, mãe, eu vou lá na casa do Paulo ver qual que vai ser a reação dele. Ai, eu tô tão feliz, eu não consigo nem acreditar. As coisas estão dando tão certo pra mim. Primeiro que eu consegui comprar a motinha que eu tanto queria. Essa motinha aqui, ela tá sendo tão cobiçada aqui na cidade onde eu moro, que todas as crianças estão indo nas lojas e comprando todas as motinhas que tem. E o que acontece? Ela acaba terminando, acabando o estoque de motinhas da loja. E eu consegui encontrar uma motinha pra vender justo na loja que eu fui comprar o meu brinquedo. Mas até aí tudo bem, né? Só de eu ir lá e conseguir ver essa motinha aqui, que tá sendo o sonho de todo mundo, de todas as crianças da minha idade, já seria um prazer enorme. Eu já ficaria muito feliz só de ir lá e conseguir ver uma dela na prateleira. Mas chegando lá, um homem bom, ele percebeu que eu queria tanto essa motinha e comprou ela pra mim. Então eu consegui não só ver ela, mas consegui comprar essa motinha. Eu tô tão feliz porque hoje tá sendo o melhor dia das crianças até hoje que eu já passei. Hoje é o melhor dia das crianças. Mas enfim, dizem que essa motinha aqui, ela anda sozinho, ela empina. E eu vou testar isso aí pra ver se é verdade. Bora descobrir se ela anda sozinha, se ela empina mesmo? Bom, como ela tem a cordinha aqui, pra ela poder andar, eu vou ter que fazer assim pra ela poder andar, né? Vixe, pelo barulhinho parece que corre. Ih, rapaz, a motinha já quase virou um mortal. Bora tentar mais uma vez, bora tentar. Eita, é tanta potência que a moto tá empinando, olha só. Ah, pior que anda mesmo. Vai. Vou tentar mais uma vez pra ver ela andando sozinha. Só que eu não vou já tão rápido agora pra ela não sair empinando. Caraca, ela anda mesmo. Deixa eu tentar empinar com ela agora. Vou tentar fazer ela andar empinada, bora ver se eu consigo. Olha só, cara, me sinto Renato Garcia com essa motinha aqui. Anda empinando, ó. Deu até um 360 com a motinha empinando, ó. Olha, rapaz. Cara, eu não consigo acreditar. Olha que motinha incrível, velho. Ela é muito realista. E o melhor de tudo é que ela anda sozinha. Ela para de pé. Olha, cara, que coisa massa. Deixa eu dar a cordinha nela aqui pra tentar fazer ela empinar mais uma vez, ó. Olha. Dando 360 empinado. Caraca, mano, que motinha legal. Deixa eu ver se ela corre muito, muito, muito mesmo. Olha o barulhinho, ó. Eita, pega, a motinha virou mortal, só empinando. Cara, pior que é verdade, tudo que falavam sobre essa motinha é verdade. Ela realmente anda mesmo sozinho, ela realmente empina sozinho. E ela tem até um pezinho, igual de uma moto real, pra poder parar ela. Ela vira, tudo mais. Mano, eu tô muito feliz com esse presente meu. Definitivamente esse é o melhor dia das crianças pra mim até hoje. Mas, deixa eu lá pra casa do Paulo logo, porque eu já tô enrolando. Antes que fique tarde, né? Antes que fique de tarde, anoiteça e eu perco o dia das crianças. Deixa lá na casa do Paulo, eu só quero ver a cara dele quando ele veio com essa motinha aqui. Mano, o menino pobre já tá quase chegando já. Ele deve tá vindo daquela loja. Nossa, vai estragar o nosso dia das crianças. Acho que esse vai ser o nosso pior dia das crianças até hoje. Porque nem de pobre eu gosto, ele vai deixar minha casa toda fedida aí com esse cheiro dele. Mas e aí, mano, o que você acha que ele ganhou? Você acha que ele ganhou algum presente bom ou ele ganhou algum presentinho baratinho? Para de falar desse jeito do guri, mano. Já falei pra você parar de falar desse jeito, mano. Você tem que ter mais amor nesse seu coração, tem que ter mais compaixão pelas pessoas. Mas enfim, eu não sei o que ele ganhou e não importa o que ele ganhou. Só espero que seja algo muito bom de coração. Eu espero que seja algo que vai deixar ele muito feliz. Para de querer vir me dar lição de moral, mano. Você tá louco? Você quer vir ensinar as coisas pra mim? Mas enfim, eu acho que ele deve ter ganhado algum cobertor na doação. Sabe aquele lugar onde as pessoas morrem e doam a roupa do cara que morreu? Ele deve ter ganhado um cobertor lá. No máximo, se ele ganhou um brinquedo, eu acho que ele deve ter ganhado um brinquedinho assim, um carrinho de pau.
Mano, você fica subestimando um menino. Vai que ele ganhou aquela motinha lá que a gente queria comprar, você lembra? Eu duvido, duvido, mano. Se tem uma coisa que eu duvido é que aquele guri ganhou aquela motinha lá que todo mundo quer ter. É algo impossível de ele ter conseguido. Se nem eu, que sou rico, não tenho essa motinha e não consegui comprar, você acha que ele que é pobre vai conseguir ter aquela motinha, mano? Uai, nunca se sabe, né, mano? Vai que ele conseguiu essa motinha de alguma forma que a gente nem sabe. Mano, para de viajar, cara. Deixa de ser louco de ficar inventando hipóteses aí na sua cabeça. Ele não conseguiu essa motinha, cara. É impossível ele conseguir. Tudo bem, vai. Ele pode ter conseguido qualquer coisa. Pode ter conseguido ter ganhado um osso de galinha velha, né? Uma coisa que combina com ele. Vai que ele ganhou um osso roído. Mas agora uma motinha daquela, eu duvido muito que ele tenha ganhado. Não tem como, mano. Nem eu que sou rico tenho aquele guri pobre vai ter. Não existe isso. Ai, finalmente cheguei aqui na porta da casa do menino rico. Estou um pouco nervoso porque eu não sei como que vai ser a reação deles, né? Ainda tenho um certo medo daquele menino Paulo, ele ficar bravo, ele me humilhar, não sei. Mas enfim, deixa eu bater palma aqui. Oi, meu filho, você chegou! É, pois é, tia, cheguei sim. A minha mãe tinha falado que a senhora tinha ligado pra ela, falando pra mim vir aqui que a senhora ia fazer uma festinha, tá? Eu, o Vitor também veio aqui, até o Vitor a senhora convidou, né? É, foi sim. Então, eles estão lá no fundo, entra aí pra você falar com eles. Tá bom então, tia, deixa eu ir lá. Nossa, como a casa do Paulo é bonita. Ele é muito rico mesmo, a casa dele é muito linda. Olha isso, é cheio de árvores ainda. Peraí, eu acho que aqueles ali que tá sentado ali no fundo é o Paulo e o Vitor, deixa eu ir lá. Cheguei! Oi, amigão! Você demorou, mano, eu senti sua falta. Ai, chegou o pobre. E que sentiu falta o quê, Vitor? Deixa de viajar, irmão. Sentiu falta do quê? Ele e nada é a mesma coisa, então ele não tem valor nenhum. Ele deve ter chegado lá na loja de brinquedo e visto que o preço dos brinquedos era tudo muito caro, não conseguiu comprar nenhum e veio pra cá. Não. Na verdade, eu ganhei o brinquedo, sim. Na hora que eu cheguei na loja, eu consegui pegar o brinquedo que eu escolhi, o brinquedo que eu quis. Nossa, que legal, mano. Parabéns. Parabéns pelo quê, mano? Vai falar que você tá acreditando na mentira dele. Para com isso, mano. Às vezes é verdade dele. Até porque não é só você que consegue comprar brinquedo, não. É verdade sim, Paulo. Eu escolhi o brinquedo que eu queria. Pensa bem, não tem por que eu mentir pra vocês. Então tá bom, então. Tive uma ideia aqui, ó, pra gente descobrir se ele tá mentindo ou não. Vamos fazer assim. Cada um de nós, tanto eu como ele e você, vai mostrar os brinquedos que ganhou. Aí a gente vai descobrir se ele tá mentindo ou não. Porque na hora que ele for mostrar o brinquedo dele, ele vai mostrar pra gente se ele realmente pegou o brinquedo que ele escolheu. Bom, começando por mim, eu escolhi essa moeba aqui, esse slime muito legal. Bom, já eu escolhi esse helicóptero aqui de controle remoto. Eu achei ele muito legal. Olha, caraca, meu, você ganhou um brinquedo melhor que eu. Você ganhou um helicóptero de controle remoto. Parabéns pelo seu presente. Agora chegou a vez de você, Gabriel. Mostre o seu presente aí pra nós. Bom, como vocês são os meus amigos, eu vou compartilhar essa felicidade com vocês. Eu não consigo nem acreditar que eu consegui ganhar esse brinquedo, porque, galera, ele é muito raro. Eu consegui ganhar um brinquedo raro, meus amigos. Raro? Sim, é muito raro. Eu nem acreditei quando eu cheguei na loja e vi um dele lá na prateleira, por causa que é uma coisa que tá todo mundo querendo e esgotou muito rápido. Olha só, eu vou mostrar pra vocês, tá aqui dentro dessa sacola aqui. Eu consegui comprar essa motinha aqui que todo mundo quer. Mano, caraca, hein? Eu só tenho que te dar parabéns. Isso foi incrível. Esse presente dele foi incrível, não foi? Caraca, mano, você ganhou o melhor presente de nós tudo aqui. Mas como que você conseguiu essa motinha aí? Nem eu tenho essa motinha ainda. Como que você conseguiu? Você não era pobre? Sim, eu sou pobre, mas é que eu consegui essa motinha aqui de uma maneira inusitada. Ah, entendi. Deixa eu ver ela aí. Caraca, ela é muito bonita. Deixa eu ir na frente ali, vou dar uma olhada melhor nela e já volto, beleza? Tá bom então, mano, pode ir lá. Caraca, mano, que ódio. Como que aquele guri pobre conseguiu essa motinha? Como que ele conseguiu essa motinha? Nem eu que sou rico tenho essa motinha. E aquele vagabundo, isso mesmo, vagabundo conseguiu essa motinha porque ele é pobre, então ele é vagabundo, ele não trabalha, ele é vagabundo. Mano, eu vou quebrar essa motinha aqui, eu vou quebrar ela agora. Mano, o Paulo tá muito estranho. Ele deve estar aprontando alguma coisa, não tem por que ir lá na frente com a motinha do guri. Deixa eu lá ver o que ele tá aprontando. Ei, para com isso, mano! Ah, você tá aí, mano?
Como que você conseguiu achar eu aqui? Mano, por que você tá fazendo isso, cara? Olha só como que o Gabriel ficou feliz, mano. Ele ficou todo emocionado lá porque ganhou essa motinha. Em vez de você elogiar ele, mano. E outra, elogio não é só por bem material. Você pode elogiar pela atitude dele, elogiar a felicidade dele, elogiar o jeito dele, o carisma dele, a educação dele. Mano, às vezes é bom elogiar as pessoas. Por que você tá fazendo com o presente do cara? É verdade, verdade, mano. Você tem razão mesmo. Agora vai lá pro fundo que eu já tô indo, tá bom? Tá bom então, mano. Eu vou voltar lá pro fundo, tá? Eu quero ver essa motinha inteira. Esse Vitor chegou bem na hora. Eu ainda tô indignado de como que esse guri pobre conseguiu essa motinha aqui. Mas eu vou descobrir como que ele conseguiu. Ele me falou que ele tinha conseguido essa motinha aqui de uma forma inusitada. Qual será que foi a forma inusitada que ele conseguiu, né? Eu vou lá descobrir agora.